ripa, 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 ripa. Vai junto.
apaixonados? Perfeito, isso aí. Mandei isso aqui, certo? Treino tá bom. Os meninos treinaram bem a semana, agora estão no coletivozinho. Estão bem, estão treinando bem. Graças a Deus. Bora. Olha as aulas de inglês funcionando. E aí, vamos? Treino? Pô, treino bom. Primeiro da temporada, bom demais. Quero um coletivozinho aí e tal. Tudo bem. E aí, Vitória? Vitória, e aí? Como é que foi? Como é que foi? Começo de ano, como é que tá aí? É ótimo, estamos prontos. Boa, boa, boa. Ripa.